Vamos apertar o start então para mais uma gameplay aqui no canal. Super Smash Bros. Brawl, emulador Dolphin para celulares Android, Nintendo Wii, GameCube emulador. Vamos lá então, setup estará na descrição e vamos logo de cutscene. Qual o link? Já sacou a espada mágica aí, né? Vamos ver quem vai aparecer aqui para ser o parceiro dele aí. É o Yoshi. Vamos ver. Agora é a vez deles entrarem em cena, né? Vamos lá então, vou com o Link aqui primeiro, né? Pra gente ver como é que tá aqui. Vamos lá, deixa essa turma aí. Ó, cenário. Tem que ser bastante sábio com o Link aqui. Tchau. Vamos pegar uma vida. Vamos recuperar aqui um pouquinho. Aí, boa. Vamos lá, Link. Vamos fugir daqui rapidinho. Aí, olha ali. Vamos lá. Vamos ver o que temos aqui. Tá bom, já mandou pra cima aqui, tá bom. Vamos ver primeiro nesse aqui. Um amiibo. Tá. E agora um recuperador. Boa. Vamos se concentrar aqui. Vamos lá que vai abrir a arena. Volta, Link, volta. Volta, Link. Boa, foi dois. Não. Aquela bomba ali é fatal, hein? E nem isso aqui eu não quero tão pouco. Vamos de espada mesmo. Não posso ir com muita pressa aqui, porque senão... pelo que eu vi, é morte certa, né? Ó. Aquele negócio ali me derruba. Volta, Link, volta. Isso. Volta, porque senão a gente morre. Cenário.
com mais um amigo aqui. Vamos lá. Aqui a gente tem que ter cuidado. Boa. Mais uma porta. Vamos lá, Link. Esse carinha pra lá, não perde muito tempo não. Aí. Boa, Link. Não, Link, não. Pra baixo. Vamos lá, York. Me ajuda aí. Boa. Passamos a primeira parte, né? Aí. Mais um estágio garantido. Vamos lá pra outra cutscene aí, então. Bom, o Link foi liberado, né? Assim como também o Yoshi. E vamos salvar aqui, né? Vamos se garantir, né? Eu vou botar aqui nesse aqui. Aí. Vamos voltar aqui pra nossa gameplay. E vamos voltar pro mapa, né? Bem, agora a gente tá... aqui. Vamos para a continuação aí para ver quem é, né? Passamos. Sem armadura, né? Vamos lá. Não, vou ter que lutar contra o robôzinho da Nintendo aqui. Tchau. Né, guria. Vai ter que dar um jeito pra ser boa de briga, hein. Vamos lá.
Ah, bota pra cima e ele sobe. Será que vai mais pra cima? Ah, vai sim. Ó, o robôzinho também não dá chance, hein. Vou pegar uma midinha aqui. Muita calma nessa hora. Parece inofensivo, mas inofensivo não tem nada. Meu Pikachu? Então vamos jogar com os dois, né? Bah, agora você correria. Mas eu vou com ela aqui porque a guria é boa no braço, hein? Vamos pegar a amiibo aqui. Me dá esse aqui. Vamos deixar o Pikachu pro segundo aqui. Ah, não consegui pegar. Mas agora pega. Boa. Vem, Robin. Aí, vamos subir a escada aqui, ver para onde vamos. Oh, não entendi. Acho que aqui é morte, hein? Não, é pra cá mesmo. E agora? Pra onde que eu vou? Não, vamos ver. Será que é por aqui mesmo? Tenho dúvida. Ali pode ser a... Outra entrada aqui, vamos ver para onde vai. Ah, esses bichinhos aqui são chatos. Vamos, isso. Aí. Vamos ver o que tem aqui.
Então, recuperador é importante. Vamos recuperar aí, Pikachu. E aí, vamos pra cima. Vamos lá. Não, eu sabia que não era por lá. Ah, completo. Vamos, bolão. Ah, foi lugar destruído. Tchau. Não, é pra cá. Vamos ver pra onde eu volto. Ah, não, não. Seguimos pra cima. Destruir todas elas aqui para ver o que vai acontecer. Não volta. Aí. É, não vai pausar nenhum aqui. Não. Eu acho que é lá mesmo onde eu tava, hein? Enfim, vamos lá conferir lá. Bota infinito. Vamos ver. Eu acho que é por aqui mesmo. Eu fiquei preso, acredito, hein? Acho que eu tô preso aqui. Para baixo e B. Vamos lá, eu acho que é lá naquele portal mesmo, não tem opção. Aí, vamos lá. Ah, viu? Tá mandando para ali, ó. Só que por aqui eu vou para onde? Não, por aqui eu vou morrer na real, né? Vamos lá. Ó! Vamos ver aqui. Ó, não tem nada. Nintendo tá mandando me suicidar aqui, hein?
Não, não vou por aqui não. Ah, aqui tava a porta, ó. Perdi duas vidas de graça. Arena. Não. Aí, tem um recuperador aqui. Vamos lá. Porta trancada. Ah, a chave tá aqui. Vamos lá. Ah, que coisa! Vamos lá, Samus. Aí. Eu preciso da chave. Isso. Depois eu volto aqui. Vamos ver se tá ali ainda. Ah, não tá mais. Eles são espertos, né? Arena. Vamos lá. Agora liberou aqui. Aí, arena. Não, ainda não montou. Vamos embora. É pra baixo. Eu tô com a Samus aqui, tô zerado, né? Não perdi nenhuma vida, tô até dando uma suadinha aqui, mas vamos ver. Se eu caísse ali já era. Eu acho que a gente passou a fase, hein? Não, ainda não. Eu não vou nessa porta aqui. Não pega nessa bomba. Aqui não tem nada. Vamos ver, a bomba nem tá mais ali, ó. Eu acho que é por aqui mesmo, hein. Vamos lá, Santos. Não dá muito papo pra essa galerinha aí. Oh.
vir aqui antes, então vamos ligeiro aqui. Isso. Ah, não, aqui não tem nada. Não é por aqui. Eu passei por uma saída anterior ali que deve ser lá pra baixo. Aí. Deixa ele dar uma chutada aqui. Isso. Não é nessa saída. Não, ali, ó. Aqui deve estar saída, vamos ver. Vai montar a arena aqui. Não acredito. Ah, complicado aqui tá o estágio, hein? Tem que estar na concentração total aqui. Aí. Aí. Será que a gente passou? Vamos ver. Ainda não. Agora tá mandando pra cima. Vamos lá. Vamos ver se tem alguma coisa. Vamos ver se liberou algo ali pra cima, né? Ah, liberou. Não. Vamos lá, que a gente só tem a Samus aqui, né? Não acredito! Vamos de novo, vamos lá. Ah, esse negócio eles derrubam a gente. Volta, Sam. Ainda não. Isso. Volta, Sam. Boa. Agora vamos com o Pikachu, vamos lá.
Tá, eu acho que aqui é o fim. Vamos ver. Uma cutscene. Eu acho que agora ela pega o uniforme, né? Vamos ver. Aê! Ainda bem que eu meio que dei um checkpoint ali no finalzinho, né? Vou dar um save aqui, porque essa parte foi difícil, hein? Vamos dar um save aqui. Aqui. Belezinha. Moçada, é isso aí. Muito obrigado por todos que assistiram até aqui, né? Dê o like para fortalecer nossa empreitada. Assista nossos outros conteúdos que temos no canal, vídeos, tutoriais e outras gameplays de campanhas que já terminamos aqui, né? Um grande abraço a todos, muito obrigado de coração e até mais. Tchau, tchau.